fazer nossa fogueirinha, vamos precisar de cola quente, 6 pedaços de EVA marrom medindo 8 por 8 centímetros, 2 pedaços redondos de EVA laranja com 5 centímetros de diâmetro, tesoura, um pedaço de fita vermelha ou um elástico pequeno, 10 tiras de EVA laranja, 10 tiras de EVA vermelho e 10 tiras de EVA amarelo. Cada tira mede 14 centímetros por meio centímetro. E vejam que em uma das pontas eu dei esse piquezinho aqui. Vamos iniciar colando as tirinhas no EVA redondo. Cole mais ou menos a 1 centímetro da margem. E intercale as cores. Dê acabamento colando o outro EVA laranja. E antes de unir a chama com o elástico, você pode esconder uma surpresa dentro da fogueira. Para modelar os troncos, você vai fazer rolinhos com os EVAs marrons e colar com cola quente. Vamos partir agora para a montagem. Coloque 2 rolinhos na vertical e então cole outros 2 na horizontal, bem nas pontinhas. Agora vamos acomodar a chama colando nos rolinhos de baixo. E para finalizar, cole os 2 últimos rolinhos. Pronto, já finalizamos a peça.